take a piece of the blame if you want me to. But you know that there is no innocent one in this game for two. I go, and then you go out and spill the truth. Can we both say the words and forget this? Bom, meus lunáticos, vamos encerrar o vídeo. Minha cadeira tá um geme-geme horrível, ó. Tô vendo a hora dela fazer assim, ó. Pô, e eu caí. Mas com geme-geme mesmo, zoadinha, insuportável, não posso fazer nada. Vamos lá encerrar o vídeo, porque se eu sentar na cama, eu fico mais baixa. E não dá certo, tá? É, cenário sendo montado ainda, então não... Estranho, porque eu fiz uma arrumação nesse quarto, eu mudei muita coisa, tá? Mas vamos lá. É, o que eu ia dizer? Ah, lembrei. Vamos para a resenha do vídeo. Vamos para a resenha do vídeo. E a resenha, como vocês viram no começo do vídeo aí, é Desmaia Cabelo, tá? Da Bel Kit Profissional, que eu achei na loja de que vende produtos naturais, lá na Carlos Gomes, na 2 de julho. Não me pergunte o nome da loja, porque eu não reparei, gente, o nome da loja. Eu simplesmente tava indo almoçar, e o restaurante fica quase em frente a essa loja. Quando eu virei, eu bati o olho, eu vi, entrei na loja, não olhei nome, não olhei nada. Eu sei que fica na 2 de julho, na Carlos Gomes, tá? E eu paguei nessa Desmaia Cabelo, se eu não me engano, acho que foi R$ 9,90. Que eu acho que a de maçã foi 11. A de maçã, cadê ela? Vou fazer vídeo já dela. É essa daqui, ó. Tá? Também da Bel Kit Profissional. Acho que a de maçã foi 11 e a de cá foi 9, tá? E se eu não me engano, também o shampoo tá de 10 e o condicionador tá de 11. Eu ia trazer o kit, mas eu fiquei com receio assim de trazer. Mas, gente, eu me arrependi amargamente depois que eu não trouxe o kit do Desmaia. O que é esta hidratação? Eu gosto muito, eu fico apaixonada, louca, quando eu uso uma hidratação que logo quando você passa ela, além de desembaraçar os fios, você já sente a maciez e o cabelo fica. Então eu fiquei deslumbrada, maravilhada com essa hidratação quando eu comecei a passar ela nos cabelos. Como vocês viram aí, eu passei ela nos fios mecha por mecha, tá? Com o cabelo lavado, eu lavei o cabelo só com shampoo transparente. E eu me surpreendi com o resultado dessa hidratação. O cabelo fica bem macio, no enxague. Quando você vai te retirar, você já sente já a maciez que fica o cabelo. Quando o cabelo começa a secar, você já vê já um alinhamento dos fios. Você não vê frizz nem nada. Já diminui o volume, então eu gostei muito. Olha o brilho que ela deu nos meus fios. O cabelo tá bem soltinho, tá? Eu não uso mais fonte de calor, prancha, secador, nada. Eu deixo meu cabelo secar. E quando ele tá mais seco do que úmido, eu vou e faço a touca. E ele fica assim. Lisinho, graças ao Enê, né? Lisinho, e a hidratação deixou o cabelo bem brilhante, bem brilhoso mesmo, macio, bem hidratado. Eu gostei bastante do resultado que deu. O brilho é maravilhoso. Eu amei, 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 tô apaixonada por essa hidratação. E ela é uma reconstrução, porque ela contém queratina. E tudo que contém queratina, meu cabelo tá ao vento, porque eu tô com o ventilador ligado, que ninguém merece ficar nesse quarto sem ventilador ligado. Não tem como. Então, como ela contém queratina, eu deixo ela pra usar a cada 15 dias, tá? Tanto ela como o shampoo, é legal fazer isso, porque excesso de queratina no cabelo ninguém merece. Então, tudo que contém queratina e aminoácidos, eu uso a cada 15 dias. E ela entra na minha parte de reconstrução no meu cromograma, tá? Ela contém D-pantenol, queratina e óleo de rícino. Você sabe que o óleo de rícino ajuda aí no crescimento dos fios. Então, além da nutrição que ela deu nos fios, ela também reconstruiu os fios. Gostei muito! Hidratação, maciez, mais brilho. Era um pote de 300 gramas, tá? E como eu falei, ela é um pouco difícil de se achar em lojas de cosméticos comum. Não sei aí, no caso aqui em Salvador, no meu bairro, eu não acho ela nas lojas de cosméticos que tem aqui, nem no centro. Eu achei dessa marca também, eu achei no centro, mas foi numa loja que vende
produtos naturais. Não sei se no seu estado, na sua região, você vai achar ela com facilidade assim. Mas aonde eu vejo mais esses kits da Bel Kit é no Mercado Livre, tá? Então, não sei como é que funciona aí na sua cidade. E, gente, se vocês tiverem o poder de testar, ou quem já testou essa datação, deixa aqui nos comentários, eu quero saber qual é a sua opinião, porque a minha, eu só tenho a falar coisas boas dessa datação. Ela é maravilhosa, maravilhosa mesmo. Para quem gosta do resultado de um cabelo soltinho, levinho, bem hidratado, bem brilhoso, essa é a dica que eu dou a vocês, Desmaia Cabelo. Entre ela e todas que eu já usei, a minha preferida virou ela. A melhor de todas pra mim foi ela. De todos os Desmaia Cabelo que eu já usei, a melhor foi ela. Pela sensação que eu tive logo quando comecei a passar. Você já sente já que o cabelo começa a mudar logo na primeira aplicação, tá? Ela fala aqui que ela é ação instantânea, anti-volume, anti-frizz, tá? Ela é pra todos os tipos de cabelo. Se não apareceu o selo, é porque ela não me informa se ela é liberada, tá? Mas não deixe de usar, porque ela não é liberada. Gente, pare com esse negócio de liberada, de não é liberada. Vocês estão perdendo muitas datações boas, tá? Porque vocês não usam, porque não é liberada. Mas fazer o quê, né? É gosto de cada um. E o meu cabelo é vagabundo e aceita tudo, tá? Enorme. Com esse aceita tudo, olha como ele tá crescendo. Rápido, nem parece que eu tirei dois dedos do cabelo. Nem parece isso. Tá, então, diquinha pra vocês aí, da Bela Chique. Ela é uma datação de 5 minutos e que faz toda a diferença, tá? Então, diquinha pra vocês dessa maravilha, dessa reconstrução maravilhosa, tá? Que eu super indico aí pra vocês. E quem já usou, deixa aqui nos comentários, eu quero saber a sua opinião. Então é isso aí, meus amores. Um beijo e um cheiro. Fique com Deus. Se você não é inscrita, se inscreva no canal, tá? Porque vem novidade boa por aí a partir de novembro, se Deus quiser. Então se inscreve no canal, ative o sininho para que o YouTube lhe avise que tem vídeo ali toda semana. E dá like. Dá like aí pra gente saber que você está gostando do vídeo e eu saber que você está acompanhando os vídeos, tá? Então é isso aí. Um beijo e um cheiro. Fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau.